De brinquedos do Menkel para aproveitar tudo que o Natal tem a oferecer. Puxa, senhor Menkel, parece que seu desfile de Natal fez o maior sucesso. Não, não, você não compreende. Você não sabe mesmo de nada. Por favor, não ligue para o meu tio. Os negócios estão indo à falência. E se ele não vender muitos brinquedos no Natal, ele vai vender a loja. Não é à toa que está de mau humor. É pior do que imagina. Alguma coisa piorou tudo esse ano. Aqui! Manda um docinho pra cá! Manda um docinho! Anda logo, Scooby-Doo! O meu estômago tá louco pra abrir essa super guloseima especial de Natal! É delicioso! Será que esse foi o meu estômago tentando agradecer, Scooby? Mas não foi, não! Olha! Scooby-Doo, Natal Assombrado. Aquilo, Fabian. Um monstro horripilante. Não, um ser sobrenatural. O boneco de neve sinistro. O desfile era a última esperança. Com aquele monstro à solta, nós vamos ter que fechar a loja e cancelar o Natal. Eu tenho que falar com o meu tio. Ninguém sai daqui. Estão seguros. É só não ir lá fora. Eu volto já e conto tudo pra vocês. Ah, eu odeio Natal. Mas você é o bom velhinho, assim não vale. É, Natal é maravilha. Eu sou ator e detesto. Todo ano tenho que andar no balão, acenar, estar alegre, feliz e rir. Ho, ho, ho! Ah, eu fico doente. Vou dar o fora daqui. Não vai, não! Não pode sair agora! Eu fiz a voz do Papai Smurf. Estudei com os maiores dramaturgos. Não, não! Fica longe de mim! Não! Não, Fred, é muito perigoso. Daphne tem razão. Com a nevasca e aquele horror lá fora, nós não vamos a lugar nenhum até chegar ao fundo desse mistério. É, não vamos deixar eles fecharem a loja. Nem cancelar o Natal. É por isso que vamos falar com o tio do Fabian. A Verus Menkel era o único que não estava quando o boneco de neve atacou. Então é uma pessoa que nos interessa. Hã? Que é isso, turma? As costas do carrilhão.
Estamos na torre do relógio. Dá licença, Sr. Menko. Queríamos fazer umas perguntas. Vão embora daqui. Saiam daqui agora. É o meu fim. É o meu fim. Saiam daqui agora. Eu ia avisar para não perturbarem o meu tio. Quando eu vim conversar com ele, ele estava muito esquisito. Esquisito e suspeito. Tomara que ninguém queira ir embora, porque ninguém pode. Nenhum de nós. A nevasca nos deixou ilhados e os telefones pifaram. Ninguém vem nos salvar. Então é melhor as crianças tomarem cuidado. Obrigado, Clint. O Clint é nosso faxineiro. Ele é inofensivo, eu acho. Tá na cara, Fabian, que não é só a venda de brinquedos que preocupa o seu tio. Eu sei. É a maldição. Vladimir Hartkopf. Vlad, que não sei das quantas. Eu acho que já é hora de contar pra vocês sobre Vladimir Hartkopf e a maldição do boneco de neve sinistro. Ele era um velho malvado que via com desprezo a cidade crescer ao redor dele. Ele não gostava de gente, só queria ficar sozinho. Então, o pior pesadelo dele aconteceu. Meu tio construiu a loja de brinquedos com seu belo carrilhão de Natal do outro lado da rua. Ele ficou profundamente amargurado. Diz a lenda que ele se transformou em ódio e sumiu numa neve de amargura para formar um boneco de neve com sua malvada alma sinistra. Faz 20 anos hoje que ele desapareceu. Nessa mesma noite, o relógio gigante parou e não funciona desde então. Agora, Vladimir voltou e deve ter possuído meu tio Averroes. É a única resposta. A maldição do boneco de neve sinistro vai finalmente destruir a loja da nossa família. É agora, turma. Vamos, temos que resolver esse mistério. Loja de brinquedos. Aqui é lencinho 1, barra limpa. Repito, barra limpa, nenhum sinistro à vista. Me ouviu, garota de óculos? Fred, estamos do seu lado. Já podemos ir embora? Já, direto pra mansão. Não, eu falei ir pra casa. Já podemos ir pra casa? Uma terra de inferno entristecida. Não é, Scooby? Muito bem, turma. Vamos nos separar e procurar pistas. Nós votamos contra a separação. É, os sustos sempre rolam quando nos separamos. Eles nunca nos dão ouvidos. Sabe o que é? Às vezes eles deixam a gente aqui para parecerem mais inteligentes. E comerem todas as sobras. As sobras! Vocês querem parar de falar de comida e ir verificar o porão? Eu e Daphne vamos checar o sótão. Não acredito! Fogos! Eu adoro fogos! Posso ficar com eles, Daphne? Posso? Posso? Não, Frederick Jones, não pode. Eles são a prova, mas de quê? Eu não sei. Iodeto de prata? Não é o que usam para congelar nuvens e fazer chover? Ah, o quê?
Bambi! Trenzinho miniatura! O tal de Vladimar tinha a cara de quem brincava com um trenzinho de brinquedo? Não, nem pensar. Salsicha, dá uma olhada. Eu sou um bicho pavoroso! Eu sou um monstro horroroso! É um conselho! Scooby, vamos sair correndo daqui! Cartão postal, você nunca mais vai me ver. Gente! Meus óculos! Eu não enxergo nada sem meus óculos! Agora eu preferia não ver nada! Hã? Aí, bola de neve! Pega! Ele nos congelou aqui dentro! Só nos resta uma coisa a fazer. Pedir uma pizza? É, eu quero uma com bastante alite e abacaxi. Não é bem isso. Nós temos que dar um jeitinho de prendê-lo. Salsicha, Scooby, vocês ficam de guarda enquanto a gente trabalha. Fred, a gente não pode ficar com a ideia do Scooby? Vamos ver. De acordo com essa planta aqui, a caldeira da loja de brinquedos seria um ótimo lugar para pegar o boneco de neve. Agora, se houvesse um jeito de nós atrairmos ele até lá... Mas como isso vai salvar o meu tio? Ele foi possuído. Fibin, há chance de seu tio não estar possuído. Tem alguma coisa bem real por trás de tudo que não são fantasmas e espíritos. Chegou a hora, Clint. Termina logo. Sua ideia foi genial, Scooby. Nenhum boneco de neve vai ter coragem de entrar aqui se achar que tem um exército de guardas esperando. Barbudinho, pra Lencinho 1! O Doutor Gelo entrou no prédio! Fique calmo, Barbudinho. Nós temos um plano. Barbudinho pra Lencinho! Responda! A armadilha tá pronta porque aqui embaixo tá tudo pronto! Barbudinho pra Lencinho! Responda! É aquele Papai Noel! Mas que o senhor tá fazendo aqui, hein? Ora, isto é a vila do Papai Noel. O senhor não devia estar aqui. Senti que a loja de brinquedos corria perigo. É, Papai Noel, o senhor não faz ideia! Já entendi tudo. Rápido, nos brinquedos! Esportes. Scooby-Doo!
Norville, salve seu amigo. Deixa o quente. Por aqui! Socorro! Socorro! Ajudem! Aqui! Ajudem! Aqui! Oh. Se eu fizer o carrilhão funcionar, alguém vai perceber. Temos que achar Salsicha e Scooby. Eu acho que consertei. Corre, Norville! Corre, Scooter! Amigão. Saudações natalinas, Salsicha. Amigão. Ouvimos o carrilhão. Vocês dois capturaram o boneco de neve sinistro. Ah, não foi bem assim, não. Mas passou perto. Agora vamos ver quem ele é de verdade. Fabian Menko! Eu sabia. O dinheiro vinha sumindo das contas da loja. Eu enlouquecia tentando encontrar. Só hoje eu descobri que meu próprio sobrinho andava me roubando para financiar essa palhaçada. Foi quando o Sr. Menko pediu que eu chamasse a polícia. Nós também já suspeitávamos. Conseguimos descobrir um bocado de coisa. Por exemplo, você usou o iodeto de prata em foguetes para atingir as nuvens e causar a nevasca. E depois você usou um controle remoto em miniatura para pilotar o trenzinho. Foi assim que ficou ao lado do Fred no primeiro ataque. E é claro que criou sua geada horrorosa com nitrogênio líquido. Com a ajuda de nanites de gelo, você conseguiu se transformar também. Você tentou arruinar os negócios e me fazer de louco. Isso mesmo, querido tio. Se eu fizesse você sumir, eu podia vender a loja e ficar com o dinheiro. Eu só precisava jogar a culpa na lenda de Vladimir Hartscore. Que talvez não seja a lenda que você imagina. Eu achei o cartão postal que Vladimir mandou pro ajudante dele. Ele estava desaparecido em uma casa de praia em Miami. Tá, mas eu teria me dado bem se não fossem esses resolvedores de mistérios encheridos e seu cão natalino maluco! Mas ainda falta um mistério.
Como foi que fizeram o carrilhão de Natal funcionar? Ele está quebrado há anos. Não fizemos. O cara de Papai Noel que fez. Está falando dele? Foi o boneco de neve, eu confesso. Agora me tirem dessa lata cheia de germes. Eu sou o ator. Se o enfezadinho não era o Papai Noel... Nem sei como agradecer. Salvaram a mim e a minha loja. Vejam, é tudo o que eu sempre quis. Fazer as crianças felizes. Eu confesso, Sr. Menko, amamos sua loja de brinquedos. Mas amamos seu Papai Noel ainda mais. Senta aqui, bonitinha, e pode pedir o que quiser de Natal pro Papai Noel. Feliz Natal pra você. É Scooby-Dooby-Doo. Vozes de Maíra Amorim, Juraciara Diaco, Peterson Adriano, Jorge Rosa, Reginaldo Primo, Maquei de Lisita, Orlando Drummond, Isaac Bardavi. Direção de dublagem, Jorge Vasconcelos.